Não. O autismo não está distribuído do mesmo jeito no acesso ao diagnóstico. E os dados brasileiros estão mostrando isso. Existe uma narrativa muito confortável de repetir. Autismo não escolhe cor, renda ou mesmo território. Bem, biologicamente, sim, o autismo é um transtorno do neurodesenvolvimento presente em todos os grupos populacionais. Mas o acesso ao diagnóstico, à terapia e ao reconhecimento social não, não acontecem da mesma forma para todos. O mapa Autismo Brasil mostrou que na amostra nacional, 60,8% das pessoas autistas identificadas eram brancas, enquanto que 32% eram pardas e 5,2% pretas. Também mostrou que 28,6% das famílias estavam na faixa de renda de até R$ 2.862. Esses números, eles precisam ser lidos com maturidade técnica. Eles não autorizam simplificações, mas levantam uma pergunta séria. Em um país profundamente desigual, será que todos os grupos estão tendo a mesma chance de serem reconhecidos, diagnosticados e acompanhados? O próprio material ligado ao MAB já alertava, antes mesmo da fase nacional, para a dificuldade de acesso ao diagnóstico público e para o risco de exclusão da população mais vulnerável. Inclusive porque pesquisas online podem captar melhor quem já tem conectividade, informação e circulação em rede de apoio. Na prática clínica, isso significa que crianças negras, pardas, periféricas ou de baixa renda podem chegar mais tarde ao cuidado ou sequer chegar. Na escola, isso pode aparecer como aluno mal comportado, desatento, agressivo ou imaturo, sem avaliação funcional adequada. Na família, isso vira peregrinação, culpa, cansaço, exaustão financeira. E aqui entra a neurociência social do desenvolvimento. O cérebro não se desenvolve isolado. Ele responde a ambiente, estresse crônico, oportunidade, linguagem, previsibilidade, suporte, vínculo e acesso a contextos de aprendizagem. Quando uma família tem menos renda, menos informação especializada e menos acesso à rede privada, não é apenas a burocracia que atrasa. É a janela de intervenção funcional que vai ficando cada vez mais estreita. Se você quer uma inclusão séria, você precisa começar a discutir equidade diagnóstica, equidade terapêutica e equidade escolar. Se isso fez sentido para você, curte, salva, compartilha, reposta e manda para alguém que ainda acha que falar de autismo sem falar de desigualdade é fazer ciência. Ah, comenta aqui. Autismo também é questão de equidade.